obrigado. Obrigado, professor Valdomiro, pelo convite, pela CAPES também, por fazer tudo isso possível. E pelo Felipe, pela introdução. Então, o que eu vou falar hoje é sobre o título da original da... Era sobre o valor da neutralidade. E neutralidade, aqui, querendo dizer respeito à neutralidade de opinião. Né? Se eu sou mais ou menos neutro em uma opinião, significa, entre outras coisas, que eu estou menos ou mais disposto a aderir a uma determinada afirmação, bem como a sua negação. E o valor prático vai ter a ver com o papel que essa atitude, chamada atitude de suspensão de juízo, desempenha na ação racional de sujeitos que tentam decidir se algo é verdadeiro ou falso, acabam não conseguindo decidir se algo é verdadeiro ou falso, e daí qual tipo de perfil de ação que decorre desse estado de neutralidade ou indecisão. Né? A teoria formal mais bem constituída sobre ação racional é chamada teoria da decisão, né? No Fuzani. Isso não pode fazer isso. É. A teoria da decisão utiliza outros construtos do que aqueles usados por epistemólogos para falar sobre opinião, pelo menos epistemólogos clássicos, porque a racionalidade de uma ação, de acordo com essa teoria, vai depender basicamente de dois fatores. Um é comprovável que eu ache que um determinado efeito vai surgir como consequência da minha ação, né? Então, eu estou decidindo se eu vou fazer algo ou não fazer. Por exemplo, se eu vou tomar uma vacina ou não, ou se eu vou ligar para uma pessoa, ou se eu vou sair de casa ou não, ou se eu vou aprovar um projeto ou não. Vai ter uma medida, essa teoria vai ter uma medida chamada utilidade esperada. Utilidade esperada de uma ação. A ação pode ser qualquer um desses exemplos que eu mencionei, aprovar um projeto, sair de casa, tomar uma vacina, desde coisas mais corriqueiras até as coisas mais importantes. Que isso vai ser uma função de basicamente duas coisas. Um é a utilidade que eu assigno a uma consequência determinada, por exemplo, a consequência de ficar doente é uma consequência ruim, então essa medida aqui vai ser negativa. Ou a consequência de que muita gente vai perder emprego tem uma utilidade negativa, vai assignar um valor negativo. Vezes a probabilidade de que essa consequência boa ou ruim obtenha, condicional em desempenhar essa ação. Isso vai ser uma medida que vai envolver muitas possíveis consequências, né? Seja quais forem as consequências relevantes, então vai até isso. Sim? Aí, obrigado. Um conjunto aí sim, né? N de possíveis consequências. Só para dar um exemplo bem corriqueiro para utilizar em vários lugares. A ação é levar o guarda-chuva, né, antes de sair de casa, né? Uma possível consequência de eu levar o guarda-chuva é que eu vou ter que ficar carregando um objeto extra para lá e para cá, isso vai ter uma utilidade negativa. E a probabilidade que eu vou ter que ficar carregando um objeto para lá e para cá em vão é a probabilidade que não chova, basicamente, né?
E aqui poderia ser a utilidade da chuva, do evento em que chove, né? Chove e eu estou com guarda-chuva, e aqui a probabilidade de que chova. Né? Então, qual que é a utilidade de ficar molhado, por exemplo, se eu não tiver o guarda-chuva? A gente vai comparar a utilidade esperada de levar o guarda-chuva com a utilidade esperada de não levar o guarda-chuva. E aí, a que tiver a utilidade esperada maior é a racional para mim realizar. Se elas forem iguais, aí a gente tem mais ou menos um dilema prático, né, em que o sujeito não teria basicamente o que fazer. Bem, o que eu quero dizer, isso é só um sumário, né, da teoria da decisão, que utiliza essa ideia de probabilidades. Probabilidades aqui, no que diz respeito à vida mental dos sujeitos, correspondem a graus de confiança que a gente tem de que algo vai acontecer ou não, condicional em uma determinada ação. Então, a probabilidade de que, se eu ligar agora para minha parceira, a gente vai brigar, é o meu grau de crença de que isso vai acontecer se eu tomar essa ação. Né? E esse grau de crença, no melhor dos casos possíveis, vai estar baseado em casos anteriores, na evidência que eu tenho de casos anteriores, quantas vezes que eu liguei nessas situações e a gente brigou, e quantas vezes que eu liguei nessas situações e a gente teve uma conversa legal. Então, grau de crença é o que subjaz a teoria da decisão no que diz respeito a atitudes doxásticas. As opiniões que sujeitos têm são opiniões que vão do grau mais baixo até o grau mais alto, vai de zero até um. Né? A gente tem infinitos possíveis graus de crença. Por exemplo, eu tenho grau de crença. Ops. Grau de crença 1 de que o Valdomiro é o Valdomiro, a matautologia. Eu tenho certeza que isso é o caso. Meu grau de crença está aqui. Meu grau de crença de que a moeda vai vir com cara para cima quando eu jogar vai ser 0.5, porque tem 50% de probabilidade que caia cara, 50% de que caia coroa. Mas tem coisas no meio também. Por exemplo, eu tenho um grau de crença 0.75 de que vai chover amanhã, digamos, ou algo desse tipo. E zero é o grau mínimo de crença de uma coisa que eu duvido absolutamente, né? Por exemplo, eu duvido absolutamente de que eu sou o Valdomiro. Eu tenho o grau zero de crença nessa proposição. Mas, na epistemologia tradicional contemporânea, que não conversou muito com essa tradição mais formal, até, digamos, meados dos anos 80, em que a epistemologia formal começou a utilizar mais a ideia de grau de crença e etc., ao invés de falar em infinitos graus de confiança que eu posso ter de que algo é o caso, a epistemologia tradicional contemporânea operou com três atitudes doxásticas que são discretas, ao invés de serem graduais. Elas são absolutas, né? Que é a descrença, a suspensão de juízo e a crença, né? A descrença é um tipo de crença. E crença não significa, às vezes a gente usa o termo crença em linguagem ordinária para referir a uma mera opinião ou uma questão de fé. O termo técnico não implica isso. Na verdade, crença aqui simplesmente significa tomar algo como sendo o caso, né? Eu creio agora que eu estou aqui na sala falando, por exemplo, né? Eu creio que tomei café da manhã essa manhã. Eu creio que objetos caem quando eu largo eles, etc. Então, crer
que a alma é o caso, é simplesmente tomar algo como sendo o caso, tomar o mundo como sendo de uma certa maneira, né? Representar o mundo como sendo de uma certa maneira e não de outra. Descrença é um tipo de crença na negação de uma proposição, né? Então, por exemplo, eu descreio que eu não tomei, que eu tomei café da manhã, significa eu creio que eu não tomei café da manhã. E suspensão de juízo é quando a gente nem crê numa proposição ou afirmação, nem crê na sua negação. A gente fica, por assim dizer, em cima do muro, né? Não consegue tomar uma decisão sobre se aquilo é verdadeiro ou falso. Por exemplo, se você me perguntar se tinha uma aranha nessa sala há um ano atrás, no mesmo dia de hoje, há um ano atrás, eu vou suspender o juízo sobre se tinha uma aranha nessa sala. Quer dizer, pode ser que tinha, pode ser que não tinha. Né? A gente pode suspender o juízo sobre questões mais relevantes do que se havia uma aranha na sala. A gente pode suspender o juízo sobre se Deus existe. A gente pode suspender o juízo sobre se a inteligência artificial é possível e sobre um grande número de e outras coisas que a gente não consegue decidir, porque a gente não tem ferramenta suficiente para decidir se aquele algo é verdadeiro ou falso. Então, como que a gente faz para analisar o papel funcional prático dessa trilogia? No caso dos graus de crença, a gente tem essa teoria da decisão, né? A gente tem uma ideia de qual que é o papel funcional prático da crença. Geralmente, quando eu creio que algo é o caso, eu ajo de acordo, né? Se eu creio que uma determinada substância é prejudicial à saúde, eu vou agir e eu desejo preservar minha saúde, eu vou agir de tal modo a tentar evitar aquela substância. A não ser, claro, que eu tenha desejo de ser intoxicado com ela, que daí é um caso que eu combino a minha crença com uma intenção diferente, com um desejo diferente. Então, a ação é uma função das crenças que a gente tem e dos desejos ou intenções que nós temos. Isso se aplica a cães também e animais em geral que têm algum sistema cognitivo operante, né? A razão pela qual o cachorro corre até o pratinho de comida aqui é que o cão basicamente crê que pode ter comida lá e ele está com fome, deseja comer. Então ele age desse modo, a maneira como a gente explica a ação dele, atribuindo crença e intenção. E aí fica uma questão a ser respondida de qual que é o papel funcional prático da suspensão de juízo. Que tipo de papel esse tipo de atitude de desempenho na ação racional. Você poderia pensar o seguinte, suspensão de juízo é nada mais do que grau de crença 0.5. Né? Aqui a gente viu que vai de 0 a 1, aqui é a confiança máxima de que algo é o caso, aqui é a confiança mínima de que algo é o caso. Você poderia pensar, suspensão de juízo é como no caso da moeda. Eu suspendo o juízo sobre se a moeda vai vir cara ou coroa. E, portanto, suspensão de juízo nada mais é do que grau de crença 0.5, ou um intervalo aqui, digamos, de 0.4 até 0.6. Tá? Por sinal, isso aqui é infinito, né? Entre qualquer real, digamos, entre 0.5, qual é o próximo número real aqui? 0.5000000001. Isso aqui é infinitamente denso, né? Então tem infinitos graus de crença. Mas existe um resultado por uma filósofa chamada Jane Friedman, em que ela basicamente prova
que suspensão de juízo não pode ser reduzida a um grau de crença intermediário. A questão é um pouco complicada, eu não vou entrar muito nos detalhes, só vou explicar basicamente o que, que ela argumentou. É que, como eu tenho duas proposições que são probabilisticamente independentes, a probabilidade da conjunção dessas duas proposições é o produto das suas probabilidades individuais. Então, se eu tenho a probabilidade de P é igual a ponto C, e a probabilidade de Q é igual a ponto C, a probabilidade de P e Q vai ser 0.25, que é o produto das duas individuais, assumindo que elas são probabilisticamente independentes. Então, a probabilidade da conjunção facilmente cai para fora do intervalo de neutralidade e cai para o lado da descrença mais do que para o lado da suspensão de juízo. E ela argumenta em casos em que é um racionalmente suspendo juízo sobre P, racionalmente suspendo juízo sobre Q, e racionalmente suspendo juízo sobre P e Q também, ao invés de descrer que P e Q. Então, se a suspensão de juízo não é redutível ao grau de crença intermediário, a gente vai basicamente precisar se basear em alguma outra coisa que a teoria da decisão clássica, que usa a noção de grau de crença, para entender a racionalidade desses tipos de atitudes aqui. Eu queria fazer isso bem informal. Se vocês tiverem perguntas e dúvidas no meio do caminho, por favor, sintam-se à vontade. Ok. Agora vamos olhar para o que é essa atitude de neutralidade e pensar mais ou menos que tipo de papel ela teria. Tem uma frase que a gente usa tanto em português como em outras línguas, que é pular para a conclusão, né? Quando uma pessoa não tem evidência suficiente para estabelecer uma certa afirmação, e ainda assim não faz, a gente diz, você está pulando para a conclusão, né? A evidência até agora não indica fazer esse tipo de afirmação e ainda assim você está fazendo. A suspensão de juízo é como uma maneira de evitar pular a conclusões, porque se a evidência não dá suporte suficiente para um determinado tipo de afirmação, muito embora a gente possa ter um grau de crença um pouquinho mais alto na proposição do que na sua negação, a gente vai, se for racional, ficar neutro, né, e esperar por mais evidência, caçar mais evidência, para fazer um juízo mais bem informado posteriormente. Nos casos em que a evidência não nos intitula a tirar conclusões. Então, a suspensão de juízo desempenha o papel de nos tornar sensitivo a informações relevantes, capazes de desfazer a neutralidade, para tirar conclusões de maneira certa. Que são vindicadas pela evidência. Então, o Peirce, que você me falou esses dias que eu não conhecia, eu acabei lendo um artigo dele ontem, On the Powers of Man, uma coisa assim, dos poderes do... Inspirado em Greek. Podia ser um título diferente, etc., mas é esse o título. E daí ele diz, a suspensão de juízo tem uma tendência suicida, porque o ponto dela é tentar aniquilar a si mesmo. Então, por que, que eu estou em dúvida quanto a ser P ou não P? Bem, porque isso vai me motivar a fazer investigação, e se eu coletar a evidência que eu preciso e fazer o raciocínio que eu preciso, eu vou eliminar a suspensão de juízo. Então, ela existe basicamente para ser eliminada. Não é bom para nós, enquanto indivíduos, sempre estar em dúvida, estar em um estado de neutralidade. A gente, às vezes, precisa de um determinado tipo de informação.
E uma ideia de que a gente entra nesse estado de neutralidade, de suspensão de juízo, porque ele vai desempenhar uma função de nos motivar a buscar mais evidência e performar certos tipos de passos cognitivos que vão nos tirar daquela própria estado de neutralidade. Né? Então, a gente pode pensar em termos gerais, né, o papel prático da suspensão de juízo, que eu tenho aqui um certo estado informacional, né, um conjunto de informações que eu tenho disponíveis a mim. Dadas essas informações, eu não consigo nem estabelecer que P, e eu nem consigo estabelecer que não P. Por exemplo, dadas as informações disponíveis a mim, eu não consigo nem estabelecer que tem casos de coronavírus em Salvador, nem consigo estabelecer que não tem casos de coronavírus em Salvador. O que, que eu vou fazer? Bom, eu vou ir procurar entrar num outro estado informacional que vai me permitir estabelecer, por exemplo, que há casos aqui. E aí eu elimino totalmente com a possibilidade de que não ter. E o que faz eu passar de um estado informacional para o outro, que me motiva a passar de um estado informacional para o outro, é o fato de que no estado inicial eu estava suspendendo o juízo sobre se P é o caso ou não. Tem uma pergunta? Não? Eu queria te levantar a mão aqui. Principalmente isso vai ser relevante quando tanto agir com base na suposição de que P é o caso, quanto agir com base na suposição de que não P é o caso, seria praticamente danoso ou para o indivíduo ou para a sociedade. Na teoria da decisão que eu falei antes também, a gente não precisa pensar nos utílios, no valor de utilidade, como o que o indivíduo valoriza. A gente pode pensar o que um grupo valoriza, ou o que é, se queremos ser objetivistas sobre o valor, o que é objetivamente tem valor, etc. E aqui também a gente pode dizer algo similar. Então, presumivelmente, esse estado foi designado para situações onde está no nosso melhor interesse achar a resposta sobre se P é o caso, sobre se uma certa afirmação é o caso. Então, ela nos empurra para a investigação. Deliberar ou decidir o que fazer envolve considerar cenários alternativos, né? Ou cursos de ação alternativos e diferentes maneiras em que o mundo poderia ser. Mas, às vezes, não é claro para nós se uma ação vai produzir um certo efeito ou não. E o custo de agir pode ser alto, né? Então, o sujeito, ao suspender o juízo, ele pode refrear de agir e, dessa maneira, evitar os riscos relevantes. Se essa pessoa realmente precisa saber o que ela precisa fazer, então, coletar mais evidência antes de fazer a decisão, de uma maneira mais informada, é o que ela vai precisar fazer. Então, basicamente, se eu estou deliberando sobre se eu vou fazer algo ou não, digamos, eu estou deliberando sobre se eu vou fazer um doutorado em filosofia, eu vou fazer um curso em filosofia. Eu estou considerando, eu faço a suposição de que eu traço esse início de carreira, é uma ação que eu desempenho, e daí me pergunto, será que essa ação vai trazer tal e tal efeito? E daí, na suposição de que eu desempenho a ação, eu vejo alguns cenários em que o efeito desejado obtém,
e alguns cenários em que o efeito desejado não obtém. Talvez seja mais ou menos bem distribuído, né, os cenários em que o efeito desejado obtém e aqueles em que não obtém. Então, quando isso acontece, eu suspendo sobre se o efeito vai ocorrer condicional em desempenhar a ação. E isso leva a, como mencionado anteriormente, evitar riscos. Eu usei um exemplo no curso do gato, que porque acho que animais têm estados doxásticos assim como nós, isso não é tão controverso assim. De um gato que eu mostrei um vídeo numa outra apresentação que ele está na beira do. Acho que é uma mesa, uma superfície. Não tem um gato. E aqui tem tipo um armário. E ele fica hesitando, fica fazendo assim, tentando decidir se o gato vai pular para o outro lado ou não, né? Porque ele está mais ou menos simulando, porque ele já viu situações de pulo anteriormente, ele tem uma memória, tem faculdade de imaginação, pode ocorrer um filme mental em que esse filme mental codifica certas regularidades naturais observadas no mundo. E o que o gato antecipa sobre possíveis consequências da solução, ele vê alguns cenários em que ele chega do outro lado e ele vê alguns cenários em que ele não chega do outro lado, né? E por isso fica hesitando. Ao suspender o juízo, o esperado é que ele não vá pular e ao não fazer o pulo, dado que é uma situação incerta, arriscada, ele evita alguns tipos de risco. Esse é um exemplo mais assim, simples, né, animalesco, mas isso simplifica a questões mais estruturalmente relevantes para nós. Ok, então a primeira resposta que serve daí é que a suspensão de juízo desempenha um determinado papel na ação racional, porque ela faz duas coisas. Ela nos permite refrear e tomar decisões arriscadas, e segundo, ela nos motiva a buscar mais evidência, buscar mais informação, para então fazer uma decisão mais bem informada. A segunda parte, não vou demorar muito, eu quero ser breve, na verdade, é que tem casos em que a gente suspende o juízo sobre algo, muito embora aquilo que nós já sabemos estabelece se a proposição que nós suspendemos o juízo sobre é verdadeira ou falsa, muito embora a gente não consiga ver, né? Então, eu tenho um estado de informação, e esse estado de informação estabelece que P é o caso. Só que eu, enquanto sistema cognitivo, não consigo ver a relação entre a informação que eu tenho, que está ali disponível no meu corpo de evidência, e P. E daí eu suspendo o juízo sobre P. E quando eu faço isso, eu estou suspendendo o juízo sobre algo que a minha evidência não é neutra sobre, porque a minha evidência decide que P é o caso. Então, minha suspensão de juízo não pode ser epistemicamente racional nesse caso, né? Porque a gente falou isso também no curso ontem, a suspensão de juízo sobre se algo é o caso só vai ser racional, epistemicamente falando, se a evidência disponível ao sujeito é neutra quanto a se aquela proposição é verdadeira ou falsa. Só que a gente não é perfeito, a gente não consegue ver todas as implicações da nossa evidência, né? Alguns caminhos inferenciais da informação que a gente tem para a conclusão são caminhos difíceis de fazer, porque são inferências ou tipos de raciocínio que são complexos para a gente realizar. Então, muito embora, objetivamente falando, a evidência decide que P é o caso,
a gente não consegue enxergar que isso é o caso. E se tem alguma coisa boa em suspender o juízo sobre se tu é o caso nessas situações, essa coisa boa não é a racionalidade epistêmica, tem que ser alguma outra propriedade que a suspensão de juízo tem. E o que eu vou sugerir, o que tem de bom sobre a suspensão de juízo nesses casos, é de novo uma questão prática, ao invés de ser epistêmica. Então, só para dar um exemplo de conjuntos de informações que implicam algo, mas isso não é óbvio para nós, vou fazer um exemplo utilizado por um psicólogo cognitivo que faz pesquisa sobre raciocínio. Então, vamos deixar que um jogo de um para um, o jogo de um para um, ou um contra o outro, como a gente chama, a gente fala isso, né? O jogo de um contra o outro, é um jogo em que duas e somente duas pessoas jogam. Isso é por definição do que é um jogo de um para um, né? Tá, agora eu vou dar três premissas para vocês. E a gente vai ver que dessas três premissas algo se segue que é robustamente, isso foi testado, né? A maioria de nós não vê que essa conclusão se segue dessas premissas. Mas depois que a gente vê a prova, o raciocínio das premissas para a conclusão, daí a gente diz, é óbvio que sim. Né? Mas no estado inicial, a gente olha para as premissas e diz, não vejo que essa conclusão se segue. Então, a primeira premissa é de que um jogo de um para um irá acontecer entre duas das seguintes pessoas. Vamos o Alan, a Beth, a Carol e o Davi. Tá, então, suponho que você está em um estado informacional e o exemplo é sobre o jogo, mas poderia ser coisas menos triviais que essa, né? E você sabe que entre essas quatro pessoas aqui, duas delas vão jogar um jogo de um para um. Que ele se lembre, o jogo de um para um é definido como assim. A segunda premissa vai nos dizer que se o Alan vai jogar, Então a Beth também irá. E a segunda premissa vai dizer que se a Carol vai jogar, então o Davi não vai. Agora, suponho que eu pergunte para vocês, será que é o caso que a Carol vai jogar? Tem alguma garantia de que a Carol vai jogar?
Garantia, não. Não tem garantia? Então, a gente... Não. Eu também acho que não. Não. É. Não tem garantia, não. Então, a gente tem essas três informações, a gente está suspendendo o juízo sobre se a Carol vai jogar, certo? Será que a Beth vai jogar? Tampouco tem garantia. Sim. Pode jogar. Pode jogar. Qualquer um deles pode jogar. Mas será que ela vai jogar? Sim. Ela vai, sim. Sim. Vai? Vai, ela vai. Por quê? Então, porque... Porque se o Alan joga, ela joga. Se ela joga, ela joga. Se a Carol joga, ela joga. E se o David joga, ela joga. Ela joga sempre, né? Se o Alan jogar, ela joga. Sim. Se ela joga, ela joga. E se a Beth jogar? Ela joga. Que se a Carol jogar, o Davi não pode jogar, mas... Então a Carol tem que jogar com a Alan Cadete. Mas elas não que duas, somente duas pessoas jogam, esse é o problema. Então, o começo estava bom, porque se a Carol joga, então o Danilo vai jogar. E o Alan tampouco, porque senão jogaria no entra, porque se o Alan joga, então a Beth vai jogar. O único caso é se o David jogar, então quem vai. Quem poderia jogar? Não o Alan. A Beth é o caso que a gente quer. A Carol, já sabemos que ele vai jogar. Nós estamos voltando um passo essencial, que é. Aqui diz: se o Alan jogar, a Beth vai, sim, vai jogar. Sim. Suponha que a Beth não vai jogar. Sim. Então o Alan não vai jogar. Sim, claro. Mas daí, o Davi também não. Sim. Daí o Davi também não. Daí não vai ter jogo. E até Okay. Tá, então se segue diz que a Beth vai jogar. Necessariamente se segue. Sim, sim, sim. Que a Beth vai jogar. É, não. Na hipótese que vai ter o jogo. Exato. A premissa 1 diz, né? Então. Isso tudo está dentro do nosso corpo de informação. Sim. Se segue que a Beth vai jogar. E por um bom tempo a gente ficou suspendendo o juízo sobre se a Beth vai jogar. Essa suspensão de juízo que a gente tinha sobre se a Beth vai jogar, não era epistemicamente racional. Justo. Porque a nossa evidência, supondo que essa seja a nossa evidência, implicava, acarretava logicamente que a Beth vai jogar. Só que a gente não acha que tinha algum problema muito grande em suspender o juízo sobre a Beth vai jogar antes da gente correr o raciocínio. A gente acha, inclusive, que, bem, qualquer sujeito racional suspenderia o juízo sobre se a Beth vai jogar naquela situação. Mas, se não é a racionalidade epistêmica que tinha naquele estado de suspensão de juízo, então tem que ser alguma outra propriedade que é possuído por esse estado mental de suspender o juízo. Desculpa, por quê? Por que não seria uma racionalidade epistêmica? Porque a evidência implica P, portanto não é neutra sobre si P. Ah. E suspensão de juízo sobre P só é epistemicamente racional quando a evidência é neutra sobre si P. Ah, então não era racional. Não era epistemicamente racional. Ok, ok, sim. Mas era alguma coisa boa. Não é porque a gente... É um método de cálculo. Como? É um método de cálculo. Uma mas eu digo assim, de acúmulo lógico. Pode ser assim, uma coisa só de compaixão entre seres humanos, mas quando eu olho para um ser humano tentando resolver um problema, esse problema, e vejo, ela suspende o juízo sobre a conclusão, eu digo assim, esse estado de suspensão de juízo está desempenhando algum papel para ele. Tem alguma coisa boa sobre essa... estado de suspensão. Porque se não fosse por essa suspensão, você não teria chegado à conclusão
porque ele é bom. Eu quero sugerir que é por causa disso que ele é bom, por causa do o papel que ele desempenha na tentativa de reavaliar as implicações da evidência. Porque graças a isso você vai encontrar uma incoerência? Graças a isso você vai eliminar a própria suspensão de juízo. Porque se eu não tivesse o estado de suspensão de juízo, o que iria me motivar a tentar encontrar a implicação de se a Beth vai jogar ou não? Então, os passos aqui seriam o seguinte: se a suspensão de juízo sobre essa conclusão, nesse caso, não é epistemicamente racional, mas tem alguma coisa boa para ela, eu quero dizer que o que é bom sobre esse estado de suspensão de juízo é o papel funcional que ele desempenha na cognição. O papel funcional que ele desempenha no nosso pensamento de modo geral. E o que a Friedman diz é mais ou menos parecido com isso, né? Porque o ponto de vista dela é de que suspender o juízo sobre algo é estar investigando sobre se aquele algo é o caso. E a suspensão vai tentar destruir a si mesmo e nos habilitar a fechar a questão, a fechar o inquérito e encontrar uma resposta, né? Então, talvez a suspensão é o tipo de atitude que nós temos inicialmente para ir adiante e tentar responder uma questão. Isso não implica identificar a suspensão de juízo com o que a Friedman chama de atitude investigativa, mas minimamente quer dizer que um dos papéis da suspensão de juízo é de nos puxar a fazer a investigação sobre o que a nossa evidência suporta. Então, é porque o sujeito está indeciso sobre se a Beth vai jogar, e supostamente porque o sujeito tem algum interesse em responder essa questão, que o sujeito vai tentar raciocinar a partir das premissas e estabelecer a pergunta sobre se a Beth vai jogar ou não. Então, o que é bom sobre a atitude de suspender o juízo nesse caso, não é que a suspensão é epistemicamente racional, mas porque elas proporcionam o progresso de investigação racional que o sujeito está realizando, progresso no sentido de que algumas questões que antes eu não conseguia responder, agora eu vou conseguir responder. Se a pessoa que está fazendo isso é bem sucedida no final ao resolver a questão, fechar o inquérito, então isso significa que o estado de suspensão inicial não estava correspondendo com a evidência, mas agora o sujeito atinge o estado doxástico que corresponde com a evidência, que é vindicado pela evidência. Então, nesses casos, a suspensão de juízo é o que nos faz atingir o tipo de atitude doxástica que é requerido pela nossa evidência. É um papel de ser usado e jogado fora, basicamente. E isso está naquele quote do Peirce, né, de que a suspensão tem uma tendência suicida de eliminar a si mesmo. Ele falou em outro sentido, de coletar mais evidência. Nos nossos casos que a gente está olhando, eu não preciso coletar mais evidência nenhuma, eu já tenho toda a evidência que eu preciso para resolver a questão, eu só preciso parar, sentar e fazer pensamento, fazer raciocínio, né? Coletar mais evidência, nada do que vai adicionar vai fazer com que a evidência implique ou a negação da conclusão ou aquela conclusão ela mesma. Então, o que eu estou sugerindo é que a suspensão, baseada nesses casos em que eu já tenho toda a evidência que eu preciso para decidir se algo é o caso ou não, que muitas vezes
não é atitude epistemicamente racional, mas algo que nós precisamos para atingir a atitude epistemicamente racional. Isso implicaria que é possível que muitos dos casos em que a gente suspende o juízo, a gente o faz de maneira irracional. Porque, de novo, sabe-se lá o que a nossa evidência implica, sabe-se lá o que a nossa evidência acarreta, e por maior falta de tempo, às vezes falta de... porque o raciocínio seria muito complexo, e a gente tem que investir os nossos recursos cognitivos de uma maneira mais econômica, a nossa evidência decide se algo é o caso ou não, mas a gente não consegue enxergar que isso é o caso. E aí, quando existe um interesse ou uma pressão para resolver aquele caso, é o estado de incerteza, de suspensão de juízo, que vai nos motivar a voltar, olhar para a evidência, tirar conclusões dos pedaços que estão separados e colocar eles juntos, né? E aí chegar à conclusão que precisamos ter. Então, só para sumarizar a fala, na primeira parte, casos em que a gente suspende o juízo e a evidência não é suficiente para estabelecer a resposta, o papel funcional da suspensão de juízo é nos motivar a fazer mais investigação e buscar mais evidência, e também prevenir ação arriscada por meio daquela estrutura condicional, condicional na ação. Eu não consigo nem ver que a consequência boa vai obter, nem ver que a consequência boa não vai obter, e isso me faz refriar a ação. E nos casos em que a evidência consegue, por si só, objetivamente estabelecer a resposta para a questão, o papel da suspensão de juízo é basicamente aniquilar a si mesmo e nos estimular a fazer uma nova avaliação da evidência disponível e raciocinar com base nela para tentar chegar na conclusão. E é isso. Abrimos um espaço então para perguntas, observações, críticas. Primeiro, obrigada pela sua exposição, porque você foi muito claro e eu que não compreendo, não tenho leitura nessa área, gostei muito. E eu tenho duas perguntas para fazer de alguém que não conhece, a não ser o ceticismo antigo. Uma é, qual é a concepção de ser humano, de subjetividade que está por trás dessa teoria de ação que se apresentou? Porque me parece que nós somos muito mais confusos, a gente não tem muita clareza sobre as nossas crenças e desejos, muito menos uma ponderação sobre os efeitos ao agir, ou antes de agir. Então, eu queria saber se existe uma espécie de treinamento, como é que é isso? Então, pressupõe o quê? Que nós faríamos uma espécie de treinamento, né? Dialético-crítico, para dizer... em termos de ceticismo antigo. E a segunda pergunta é, que é isso, que é essa tal de evidência? Porque, assim, que sustenta a minha crença de que algo é bom, positivo ou ruim, negativo? Isso me incomodou um pouco. Bom, são as evidências. Evidências baseadas em hábitos que eu tenho ou informações que eu deposito mais ou menos crença. Aí quase que indo para um argumento circular. Mas, enfim, sem chegar a isso, eu queria entender que é o seguinte, nós somos, de alguma maneira, condicionados pela cultura, pelas regras morais que nós recebemos, religiosas, etc., da nossa família, as instituições, a educação. Isso é posto em xeque ou isso apenas é administrado? Porque, claro, que eu acredito que eu sou uma mulher porque eu nasci e me fizeram acreditar que eu sou uma mulher. Me colocaram o nome de Juliana, eu tenho que me vestir de tal ou tal forma, certo? Então, a minha crença, na hora que eu vou, sei, talvez exigir um direito das mulheres, ir no 8 de março, numa reivindicação,
Entende? Ela é posta em xeque ou ela é só administrada dentro dessa... Você entendeu um pouco? Eu diria que é mais posta em xeque do que administrada dentro do sistema, porque... Veja, se o conjunto total de informações que a gente tem, por exemplo, sobre gênero, é de que ele é subdeterminado pelas práticas sociais e linguísticas, então a evidência não indica, pode não indicar que você creia que seja mulher. Vai depender de qual que é a informação de fundo que você tem, basicamente. Então, o que a evidência suporta é relativo ao sujeito. Se eu tenho mais ou menos informação que você, vai fazer com que seja diferente o conjunto de crenças que é racional para mim ter e o conjunto de crenças que é racional para você ter. Mas, ultimamente, vai depender da sua pergunta muito importante, do que é, na verdade, a evidência, né? Então, tem, basicamente, três respostas, uma dizendo que evidências são os estados mentais do sujeito. Então, o que conta como evidência são as memórias que eu tenho, os estados perceptuais pelos quais eu estou passando, mais a definição dos conceitos que eu estou utilizando. São os internalistas fazem isso, né? Agora, os externalistas sobre evidência, eles não veem evidência como estados mentais, eles veem evidência como fatos que são recebidos por meio de várias fontes, né, fontes de conhecimento. Então, por exemplo, que eu estou com fome, eu tenho um estado mental de eu estar com fome. Mas esse pessoal contaria como evidência o fato, a proposição de que eu estou com fome é parte da minha evidência. Porque está chegando até a mim essa informação de algum modo, né, nesse caso por introspecção, ou por visão, quando eu vejo assim, que alguém pulou de um lugar para o outro, né, de que a pessoa pulou de um lugar para o outro, é parte da minha evidência, e isso é a proposição ou o fato de que a pessoa pulou de um lugar para o outro. E diferentes concepções de evidência vão tornar o corpo total de evidência mais magro ou mais largo. Quanto mais largo for o corpo de evidência, mais questões ele vai decidir, menos questões ele vai deixar em aberto, né? Então, por isso que, no caso que tu mencionaste anteriormente, se, por exemplo, tudo que a gente sabe não determina se um objeto é mulher ou se um objeto é homem, então a evidência não nos requer crer que aquele objeto é homem. E não há nenhuma garantia que a gente saiba o que a evidência suporta. Porque essa é uma das questões que a gente investiga também. Não é sempre transparente para nós o que a nossa evidência suporta. Principalmente os externalistas vão fazer esse ponto, né? Para que a evidência dê suporte para uma determinada informação, não precisa que a gente saiba que isso está acontecendo. Ou sequer que a gente saiba qual que é a nossa evidência. Eu posso ter algo como evidência e ser inconsciente. Eu não sei que faz parte do meu corpo de evidência. Agora, em relação à primeira pergunta, aquele arcabouço teórico da teoria da decisão... Só uma pergunta. Sim. Até me parece uma contradição você dizer que uma evidência pode ser inconsciente. Porque se ela é evidente, como que ela estaria... num lugar inconsciente ou obscuro, latente e de alguma maneira desapercebido ao sujeito? Inconsciente no sentido de que eu não sei que é parte da minha evidência. Então, por exemplo, digamos que eu vivi algo da minha infância e eu preservei a memória de um acontecimento da minha infância. Uhum. Certo? E a memória continua aqui no meu minha caixa de evidência. Só que por alguns outros processos eu tento evitar aquele pensamento, da maneira como meu pensamento funciona, eu tento evitar porque, digamos, foi uma experiência traumática ou alguma coisa desse tipo. Então, é uma evidência que eu tenho, mas ela não está acessível à consciência.
e ela pode desempenhar papel na minha formação de opinião, mesmo sem ser consciente. Isso é um dos ditos principais da psicologia contemporânea, de que isso acontece, né? Daí tem a psicanálise. Começou lá, né? Sim, sim. Luiz, começou lá. Tem uma questão sobre a evidência que tem muito a ver com a questão da língua também. Porque a palavra evidência em português é mais pesada, mais forte, mais robusta do que em inglês. Uhum. E agora mesmo, concluindo a revisão da tradução do livro de Gavin Brown, a gente decidiu não usar evidência, se usar apenas a palavra mais fraca, prova. Uhum. Prova, dado, dado. É. Uhum. Porque evidência é muito pesado em português, então é muito forte, é sempre muito forte. Né? Então você pode fazer essa ligação, é evidente que, uhum. E uma evidência pode não ser evidente, que pode ser uma opaca. É dado ou a informação parece é dado, melhor. Mas a nossa decisão de tradução foi evitar, colocou observação, né, quando ocorrer a palavra tal, está sendo traduzido em inglês evidência, mas não é. Agora a prova parece meio forte também. É, não, é muito difícil, é uma das palavras difíceis de traduzir em português, é evidência. É uma das difíceis. Seria mais se você tivesse para sustentar uma crença. Porque evidência tem na tradição nós temos uma força, de, inclusive evidência lógica, né? Nós temos uma obrigação de chegar a uma conclusão, coisa que aqui não está sendo usado assim. É, mas tem que a verdade é auto-evidente, né? Exatamente. Tá. O senso comum diz, mas isso é evidente, rapaz. Pô, você está me pagando o nome? Então, mas isso aí foi para a primeira pergunta sobre o afirmamento. Aquele arcabouço teórico da teoria da decisão, ele é usado para interpretar comportamento, inclusive, de mamíferos não humanos. Então, eu, como intérprete, uso aquilo como um modelo do comportamento de um determinado organismo, sistema cognitivo, né? Não existe a pressuposição de que o organismo em si pega e calcula a probabilidade de que a consequência tal vai obter e diz, olha, essa aqui é a minha crença, o meu grau de crença de que a consequência tal vai obter, e esse é o grau de utilidade que eu assigno ou atribuo para essa consequência. Mas é mais de terceira pessoa olhando para uma primeira pessoa e fazendo sentido da ação daquele organismo de maneira a fazer sentido daquela ação, né? Por que que o cachorro foi para a porta, né? Porque ele ouviu um barulho característico que está sempre associado com a presença do dono e ele deseja chegar perto do dono. Algo desse tipo, né? Mas sem pressupor que o cérebro do cachorro opera de acordo com o algoritmo bayesiano de teoria da decisão. Alguns fazem essa pressuposição mais forte. Em psicologia cognitiva contemporânea tem toda uma linha de pensamento representacionista que acha que existe no nosso maquinário cognitivo, né, a operação de algoritmos bayesianos, probabilísticos. Né? Mas essa não é uma pressuposição, uma tese basicamente metafísica, né, sobre o que é na cabeça da pessoa que está acontecendo, que não precisa ser comprada para teorizar sobre a racionalidade da ação, que é uma parte mais normativa do que descritiva. Né? Então, uma teoria mais explicativa da ação do que propriamente uma teoria que pode nos ajudar a agir bem, a viver melhor. Ela pode fazer isso também, né? Mas só em casos em que é muito claro para nós quais são as probabilidades, por exemplo. Que é raro. Então, por que você escolheu um caso em que muitos humanos cometem exatamente esse tipo de erro, essencialmente porque tendemos a subvaluar ou ocultar a validade do modus tollens, né, nesse caso. Temos a tendência cognitivamente comprovada, tem experimentos, sabe? Sim. É um pouco como a falácia do jogador
essas falácias que o intelecto humano não treinado para se fazer. Isso. Por quê? Então, por que você escolheu um caso em que, obviamente, se trata de um erro, e por que você acha que esse erro tem algum papel cognitivo a jogar na descoberta definitiva que, nesse caso, a Beth necessariamente ia jogar? Ou seja, se a gente tivesse começado com todos os casos possíveis, não? Tem Alan Beth, Alan Carol, Adam Lidia, a gente teria visto que a Beth tinha que jogar, mas, traído por essa tendência que temos, erramos. Mas se não fosse por você, que jogou na frente da gente o Modus Tollens, eu acho que a gente teria ficado contente com essa suspensão do juízo. E, nesse caso, a suspensão do juízo é de fato uma crença errada sobre a compatibilidade de certos fatos com os axiomas. Porque isso, e nesse caso particular, eu não teria tido uma tentação de resolver essa suspensão de juízo, não? Porque parece perfeitamente normal que, em certos casos, os axiomas não têm modelos em que a Beth joga e modelos em que a Beth não joga. Só que é falso. É um erro que a gente cometiu. Qual é o papel cognitivo desse erro? Então, eu queria um caso de erro. É para ser um caso de erro, no sentido de que as informações ou as premissas acarretam uma conclusão sim. particular. Sim. Mas a gente suspende o juízo sobre se aquela conclusão acontece ou não. Uhum. E a técnica, uma técnica bem simples, na verdade, de tentar encontrar casos em que duas coisas se separam. No caso, a gente tende a pensar, olha, se claro que depois que você já sabe a solução, e você olha para alguém que suspende o juízo sobre a conclusão, você diz que a pessoa está fazendo um erro. Uhum. Mas antes de saber qual que é a solução correta, a gente tende a pensar, bom, é que qualquer sujeito racional faria naquela situação, é suspender o juízo sobre se a Beth joga ou não. Uhum. Só que não pode ser racionalidade epistêmica, é falso que é epistemicamente. Uhum. Por isso que eu quis um caso de erro. Se não fosse um caso de erro, a gente poderia dizer, não, a suspensão de juízo é epistemicamente racional. Uhum. Então, eu quis separar a racionalidade epistêmica de outros fatores envolvidos na suspensão de juízo que tem a ver com o papel que a suspensão de juízo desempenha no pensamento, na cognição. Né? Porque a ideia é, se não é epistemicamente racional suspender o juízo, o que é que eu estou avaliando como sendo racional ou bom quando eu digo qualquer sujeito racional faria a mesma coisa naquela situação? Não, mas isso é falso, não é verdade que qualquer sujeito depois racional... Depois que tu sabe a resposta, você diz isso. Não, mas isso porque a gente tem uma sistemática tendência a não ser racionais, como no caso da falácia do jogador. Mas, sim. Mas aí você não diria que qualquer sujeito racional apontaria no mesmo número porque não saiu para mil vezes, não? É que os humanos não são perfeitamente racionais. Uhum. É como uma ilusão óptica, não? Sim. Você não diria que esse é um caso em que o sistema perceptivo funciona bem. Então, a gente diz as duas coisas ao mesmo tempo, né? A gente diz não é racional, uhum. no sentido epistêmico, uhum. a gente pode dizer é praticamente racional ao mesmo tempo, é, né? Certo sentido. Ou adaptativo, ou alguma coisa desse isso, tipo, né? Provavelmente sim. E em alguns casos, nos casos mais tricky, assim, uhum. A gente tende a pensar que tem alguma coisa que está sendo feito direito pelo sujeito. É, sim. É mais ou menos essa a ideia, a intuição. Né? E daí eu queria dizer que o que a gente está fazendo direito quando a gente suspende o juízo é que esse é o tipo de atitude que a gente precisa ter para combinar com a nossa intenção de resolver o problema, a voltar atrás e reavaliar a evidência e raciocinar com mais atenção
sobre as premissas disponíveis a nós, né? E aí chegar a uma resposta que elimina com a própria suspensão de juízo. Então a suspensão de juízo está ali para ser eliminada, para eliminar, ela está ali para incomodar, digamos assim. É, mas a pergunta que não incomoda até quando você não sai, não sabe que se não tem interesse, que, né? É, não é só isso, até quando você não saber que você cometeu um erro, não é o tipo de suspensão de juízo como tipo sobre Deus ou algo que você... Você quer saber, né? Vamos viver após a morte, coisas assim, que você não se contenta com suspender o juízo. Nesse caso, você diria, ok, esse é o meu cálculo, é errado, porque você simplesmente não viu algo, tem uma sistemática tendência a não ver, não perceber certas conexões lógicas. Mas os casos em que eu continuo suspendendo o juízo, geralmente a pressuposição que eu faço, se, de novo, se há um interesse, principalmente interesse prático, uhum, mesmo, uhum. Se você me perguntar, mas e a sua evidência, ela estabelece a resposta para a questão ou não? Uhum. Nos casos em que eu continuo suspendendo o juízo, eu vou tender a dizer que não, que eu preciso mais evidência. Olha, ah, sim, claro. Eu precisaria, né, que nem o Beto Ingresso... A Beth vai jogar... O Beto Ingresso tinha essa piada, né, de por que tão pouca evidência Deus, né? Por que Deus não deixou mais evidência para dizer que Deus... Então, ele virou agnóstico também, né? E eu acho que se você perguntar para o Beto Ingresso, a evidência disponível a você permite decidir se Deus existe ou não da mesma maneira como aqui decide, uhum, Sebastião Rajoy? Eu acho que ele vai dizer que não. E ele vai dizer... Naquele caso ele teria razão. Teria razão, exato. Então, nem todos os casos de suspensão de juízo são casos em que a evidência decide se... Uhum. se ou seja, nem todos eles são casos de erro. Mas os que são, daí a gente precisa explicar o que eles têm de bom, né? Porque não é a racionalidade epistêmica, é outra coisa. Sim. Mas todos os casos são casos de continuar a investigação. Sim, ou coletar mais evidência ou reavaliar a evidência. Sim. Tem as duas modalidades de fazer investigação, né? Uma é basicamente sentar e refletir, sim, e a outra é coletar mais evidência. Né? Sim. Ciências naturais e ciências a priori, digamos assim. Uhum. Curiosidade, talvez eu fugir um pouco aqui. Quando você falou da teoria da decisão, me lembrou bastante algo que eu estudo, que é o paradoxo do Asno de Buridão. Uhum. E eu queria saber se nessas novas teorias tem alguma solução em sentido de probabilidade, uhum, para esse paradoxo, porque ficar parado no caos, tendo um caminho que leva comida, sim, a água, e o outro que não, ficar parado levaria à morte, mas se você também escolhe um dos caminhos, você tem 50% de encontrar comida e água, 50% não. Não tem uma releitura, algum tipo de solução para esse paradoxo? Tem. O que acontece no asno de Buridano é que, na verdade, daí tem três noções, né? Uma é ficar parado, vou chamar P. A outra é ir para o... Desculpa, pode usar a outra caneta para a gente que vê? Ah, sim. Tá. Obrigado. Então, uma opção é ficar parado, a outra é ir para o lado esquerdo, a outra é ir para o direito. No caso do asno, essas duas aqui são iguais. Não tem razão nenhuma para preferir uma em relação à outra. Né? Mas essa aqui, ela é ruim. Né? Vamos botar menos um. Não, vamos botar menos infinito, porque é morrer, o bicho vai morrer. Então, a solução é de quando esse estado de coisas aqui se estabelece, escolhe arbitrariamente entre esquerda e direita. Não importa qual que você vai escolher. Porque a terceira opção é a pior, né? É basicamente isso. Agora, desculpa, isso não é verdade. Porque se elas são iguais, mas também igualmente ruins,
Tem uma opção que é boa. Suponho que todas elas são igualmente ruins. Daí não tem solução nenhuma. Ou seja, a tremenda decisão não tiraria do paradoxo, caso eles tenham todos a mesma valência. Mas no caso de Buridão, não são igualmente ruins ficar parado e escolher. É mais um caso de liberta sem diferença, não? Porque os casos iguais são menos ruins de ficar parado. Sim. Eu só tenho duas perguntas, mas sobre o esquema lógico, eu fiquei um pouco confuso em chegar à conclusão que Beth vai jogar se não apresentar qualquer outra informação como premissa isoladamente. Parece que as informações não são suficientemente fortes para me permitir chegar se a Beth vai jogar, se eu não tiver informações dessas. Então, a suspensão de juízo me parecia não só um ato lógico, mas um ato de satisfação, né? Eu não quero pensar sobre isso, então. Sim. Deixa pra lá. A mesma coisa se perguntar se Deus poderia construir uma pedra que mesmo não pudesse suportar. Eu não respondi. Não precisa responder. A outra pergunta é: fácil pensar a ação sobre um quadro bem fechado e possibilidades? Se tivesse investidor de Bahia, ela não queria nem saber de aula. Então, me parece que a ação tem um amplo espectro de escolhas, né? Ou de fundamentos, de possibilidades de inclinações, como possibilitam. Talvez Beth tivesse com dor de cabeça e não quisesse nem conversar com ele. Então, acho que pensar racionalmente na suspensão de juízo sobre um espectro humano é mais fácil porque você tem os dados, né? Você tem conteúdo para poder afirmar. Mas por que não pensar a suspensão de juízo não irracionalmente? Porque o ser humano nem sempre pensa racionalmente. Eu não busco razões para tudo. Quando me pergunto sobre política, por exemplo, eu não quero nem comentar. Porque eu não quero discussões. Mas é um caso de falta de interesse, né? Mais do que falta de racionalidade. Mas o julgamento algo também não depende do interesse do sujeito ou se eu posso afirmar se eu tiver. Nos dois casos, a parte da racionalidade epistêmica fica não afetada por isso ou não. Né? Peço se você tem interesse em responder a questão. Não. Eu estava pressupondo casos em que o sujeito tem interesse, e às vezes não só interesse em responder a pergunta que ele está suspendendo o juízo sobre, mas também algum tipo de pressão para resolver essa questão. Né? Então a gente pode encontrar, os exemplos eles só são exemplos, né? Os conteúdos podem ser modificados e as estruturas continuarem as mesmas, essa é a vantagem da lógica, né? Porque daí a gente olha para a estrutura, abstrai dos conteúdos e encontra milhares de exemplos em vários casos particulares diferentes. Né? Nesse caso aqui, o tipo de situação é em que o sujeito não está somente suspendendo o juízo sobre a questão e, digamos, fazendo assim, mas ela quer também achar uma resposta para a pergunta de se essa afirmação é falsa ou não. Né? E é a combinação do estado de agnosticismo, de incerteza, com o interesse que a puxam, a motivam a voltar e reavaliar a evidência e daí tentar tirar a conclusão que já estava contida lá de alguma maneira e ela não conseguiu ver antes. Então, nenhuma das atribuições de papel funcional, as atitudes doxásticas, de crença, suspensão, ou mesmo os graus de crença, são desacompanhadas de outros estados mentais, como interesse, desejo, objetivos, etc. É em combinação com esses outros estados que
as atitudes doxásticas promovem algum tipo de ação ou algum tipo de cognição. É, eu fico um pouco mais na dúvida, suspensão de juízo em conteúdos teóricos. Por exemplo, se um aluno, por exemplo, primeiro dia de introdução à lógica, o professor escreve no quadro, se chove, então eu não vejo, chove, as coisas estão vindo. O aluno, sempre com curiosidade, vai olhar a janela para ver se está chovendo. Me parece que a suspensão do juízo, se eu crio uma referência imediata, chove, então eu vejo, então eu vejo. Se eu não tiver o conteúdo do chove como dado, acho que as conclusões se tornam ilusórias. Né? Eu preciso de um conteúdo de princípio, que é o princípio do nós temos, para conseguir concluir. Então, acho que se um sujeito, pela primeira vez, não sei responder, tá? Tirando o julgamento dele, seja puramente racional, é simplesmente uma estratégia de interesse. Eu não vou saber, então, não respondo. Isso é um, seria um problema na metodologia de ensinar lógica, porque os exemplos não... Ah, isso eu concordo. Agora que os exemplos utilizados ali não se aplicam às crenças que o aluno tem, não significa que o aluno não tenha crenças para as quais aquele princípio se aplica. E, na verdade, um dos problemas, eu acho, que existe no ensino da lógica é esse. Que a falta de... Que, por exemplo, o exemplo que você deu, o exemplo que muitos professores de lógica dão dos... Todo homem é mortal, etc. Não. De falar em dar exemplos em que a conclusão lógica é, inclusive, surpreendente. Né? E com conteúdos que daí são coisas com as quais a gente se preocupa com. Né? Mas, e a implicação lógica em si mesmo é algo que a gente descobre também. Ela tá, quando a gente tem informação, se a informação é verdadeira, um monte de outras coisas, infinitas outras coisas são verdadeiras. Mesmo que ninguém nunca trace aquelas consequências. E a lógica é uma maneira de nos ajudar a traçar aquelas consequências. É tudo isso que a lógica faz. A lógica não nos ensina que é P. Ela nos ensina que P, C, blá, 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 C, blá, blá, blá. Então, é sempre uma tarefa condicional, né? Uma vez que eu tenho determinado tipo de informação, tal e tal coisa vai se seguir. Bom. Mais questões? Bom, então, agradecer a professora Luiz Rosa pela sua conferência, professor de Salvador.